Simulado na Via Dutra, pela primeira vez, treinamento de atendimento a acidente de grandes proporções envolve equipes de resgate de dois estados. Novo flagrante de violência, posto de combustíveis é assaltado pela terceira vez em um mês em Pindamonhangaba. Frentistas são agredidos com coronhadas e pisões na cabeça. Eleições 2018, candidatos à presidência cumprem agenda na região. Esta noite, os mais bem colocados nas pesquisas participam de um debate no Santuário Nacional de Aparecida, promovido pela CNBB, a Conferência Nacional dos Bispos do Brasil. Notícias do Bem. Há 50 anos, o projeto social oferece acolhida para migrantes e moradores de rua em Pindamonhangaba. Além de oferecer apoio e alimentação, a iniciativa solidária também ajuda pessoas sem condições financeiras a reencontrar a família e voltar para casa. Vaga antecipada, a Águia do Vale comemora a boa fase e com boas chances de chegar à semifinal da segunda divisão, se prepara para encarar o próximo adversário, o Comercial de Ribeirão Preto. Jogo em casa, diante da torcida. O que foi notícia na região nesta quinta-feira, 20 de setembro? Você acompanha a partir de agora no Band Cidade, segunda edição. Boa noite para você. Olá, muito boa noite. Na rodovia mais movimentada do país, apesar das boas condições, o fluxo constante de veículos exige muita atenção dos motoristas, ainda mais nessa época em que aumenta a peregrinação de romeiros em direção à Aparecida. Em caso de acidentes, as equipes de resgate da concessionária, junto com os bombeiros, colocam em prática uma força-tarefa para socorrer as vítimas no menor tempo possível. Mas o sucesso desse atendimento exige preparação. Por isso, os treinamentos devem ser constantes, como o simulado realizado esta manhã no trecho de Queluz e que pela primeira vez integrou autoridades dos estados de São Paulo e também do Rio de Janeiro. Vítimas feridas pelo chão, carros completamente destruídos e vazamento de produto químico na pista. Evidências de uma grande tragédia que poderia ser real na estrada mais movimentada do país. Ainda mais nessa época, em que aumenta o número de romeiros que seguem em direção à Aparecida. Nós estamos aproximando ao 12 de outubro. Aumenta muito a quantidade de romeiros que infelizmente escolhem a rodovia Presidente Dutra para caminhar ao lado. Pelo acostamento, pelo canteiro. O risco de acontecer um acidente de múltiplas vítimas, um atropelamento de muitos romeiros, é bem provável que isso possa acontecer um dia. E isso, caso venha acontecer, nós estamos preparados. O treinamento simulou um acidente de grande proporção no trecho de Queluz da Via Dutra. A carreta carregada de fenol teria sido atingida por um carro de passeio, o que resultou no vazamento do produto químico. Um ônibus com 46 romeiros que tinha como destino o Santuário Nacional e mais dois carros não teriam conseguido parar e também se envolveram na ocorrência. A simulação foi realizada a menos de um quilômetro da divisa entre São Paulo e Rio de Janeiro. Por isso, equipes de emergência dos dois estados atuaram juntas no atendimento às vítimas. Essa foi a primeira vez que as corporações do Rio e de São Paulo simularam atendimento à mesma ocorrência. E tudo aconteceu de maneira simultânea, como se fosse realidade. Enquanto os bombeiros do Vale do Paraíba atendiam os romeiros feridos, as equipes de Resende retiravam as vítimas presas nas ferragens do carro que capotou. É fundamental a gente estar alinhando os protocolos, usando a mesma linguagem técnica, e só quem tem a ganhar com isso é a população. Aumenta a nossa qualificação e conhecimento do que é a capacidade de cada um, a possibilidade de salvar vítimas num tempo muito menor. Então a gente entende como muito satisfatório o exercício que levou a termo hoje. Ao todo, 100 pessoas participaram da ação e 55 delas fizeram o papel de vítimas. As que tiveram contato com o produto químico que vazou da carreta passaram por um processo de descontaminação e as mais graves foram encaminhadas ao hospital pelo helicóptero Águia da Polícia Militar. Em cerca de uma hora e meia, todas as vítimas que participaram da encenação foram salvas. Eles estão preparados para fazer o atendimento totalmente 10 mesmo, perfeito. Agora é fim de ano, é muita festividade, né? Ano novo, vem Natal, as pistas aí, né? Verão, principalmente, é muita cachoeira, praia. Então, realmente, a gente tem que fazer uma preparação antes para fazer o serviço na rua aí. Foi interessante, eles estão preparados, sim.
Pela terceira vez em um mês, um posto de combustível no bairro Cidade Nova, em Pindamonhangaba, foi alvo de criminosos na noite de ontem, sendo que o último assalto foi na semana passada. Na ação bastante violenta, que foi registrada mais uma vez pelas câmeras de segurança, três frentistas foram agredidos com chutes, coronhadas e até pisões na cabeça. Na imagem é possível ver o momento em que um assaltante armado e com o rosto coberto com uma touca rende os três funcionários. Um deles é empurrado para o chão e logo é agredido com coronhadas. O criminoso ainda pisa na cabeça dele. Em seguida, um segundo frentista entrega o dinheiro do bolso e, mesmo deitado no chão, também é agredido com golpes. Na sequência, o criminoso arranca a gaveta do caixa em busca de mais dinheiro. Ele volta para revistar as vítimas, que estão todas deitadas no chão. As agressões continuam e um segundo assaltante aparece para também revistar os bolsos dos funcionários. A dupla fugiu a pé. As vítimas receberam atendimento médico e passam bem. Em Caçapava, a polícia descobriu hoje um galpão no bairro Vila Velha 1, onde funcionava um desmanche de caminhões. No local foram encontradas três carretas, duas delas já em processo de desmontagem. Dois caminhões ainda estavam carregados com mercadorias, um com carne e o outro com sal. Um dos veículos havia sido roubado nesta semana em Jacareí. O desmanche foi encontrado graças ao sistema de monitoramento que estava instalado no caminhão. Ninguém foi preso. O caso vai ser investigado pela Polícia Civil. E no litoral norte, os bombeiros completaram hoje o terceiro dia de buscas pelo turista de 23 anos que desapareceu na Praia do Félix, em Ubatuba, na última terça-feira. Ele e a família tomavam um banho de mar quando o rapaz foi puxado pela correnteza. A noiva dele, também de 23 anos, e o sogro, de 50, conseguiram ser resgatados a tempo por surfistas que estavam no local. Segundo os bombeiros, o mar estava agitado, com ondas que chegavam a quase 2 metros de altura quando ocorreu o afogamento. A família era de Guarulhos e voltava de uma viagem do Rio de Janeiro quando decidiu parar na Praia do Félix. Depois do intervalo no Band Cidade, no futebol, a Águia do Vale pode voar alto neste fim de semana e garantir uma vaga nas semifinais do Campeonato Paulista. A equipe da região enfrenta o Comercial de Ribeirão Preto no sábado e se prepara para conquistar a classificação. E ainda continua aflita a Feira de Literatura Infantil de Taubaté. Daqui a pouquinho, Luana Camará encerra a programação de hoje. O evento segue nos próximos dias com contação de histórias, palestras e oficinas na Avenida do Povo, que a gente tem imagens ao vivo, ó. Agora, 6 horas e 57 minutos, o Band Cidade volta em instantes.